Bem, gente, chegamos então na Casa de Carnes Majestade aqui com meu amigo Alisson, o de sempre. Churrasco, tudo bem? E bem, hoje para otimizar o tempo, estamos levando dois produtos para fazer duas receitas, mesma gravação, duas gravações no mesmo dia, sobrecoxa e carne moída patinho, correto? Patinho moído. De um parceiro novo, certo? Isso, ressaltando aqui que essa carne é um patinho de um animal da raça Angus, no confinamento do nosso parceiro novo, da JRJ. Bacana. Então, fazendo esse trabalho aí, fornecendo a carne pra gente. De ótima qualidade, como sempre. Vocês já sabem onde procurar, o endereço tá aqui embaixo. Então é isso, bora pra receita hoje, onde a gente vai fazer Polônia e Senegal. Vamos churrasquinho lá. Típico de lá. Isso aí. Bem, pessoal, hora do fogo agora. E bem, como já expliquei, hoje a gente precisa otimizar o tempo. Vamos fazer duas gravações em um dia só. De ouro preto, como sempre, fazendo bonito. Menos fumaça, mais calor, tudo que a gente precisa para hoje. Fala amigos, amigas e família do canal Santo Churrasco, sejam bem-vindos a mais um capítulo da nossa série na Copa do Mundo. E hoje vamos homenagear a Polônia, país de um grande amigo meu, Jacob, um abraço para você, obrigado por essa receita. E o nome dela é Golabak, tá? Basicamente o que que é? É repolho, folhas de repolho e dentro delas são recheadas com carne moída, tá? Então, vamos começar com essa receita super especial e dedicada a esse meu amigo. Bem, pessoal, os ingredientes estão aí na descrição, tá bom? No detalhe. E agora vamos para o que interessa. Basicamente, vamos fazer o seguinte. Primeiro processo é o repolho, tá? Como vocês podem ver aqui, eu já molhei bem ele, eu lavei bem, tá? Justamente essa água, uma vez que eu colocar no papel alumínio, vai ajudar a fazer a cocção dele, tá? Porque eu vou fazer ele direto na brasa. Naquela técnica que vocês já viram em outros vídeos, chamada rescoldo, tá? Esse aí é o nosso toque brasileiro para essa receita. Então, primeira coisa que a gente vai fazer aqui é remover essa raiz aqui, tá? Essa partezinha do talo, né? E agora, vamos colocar isso no papel alumínio. Passar duas voltas, tá bom? Para proteger bem ele. Beleza? Isso aqui, direto para a brasa. Bem, pessoal, então agora vamos fazer a carne. Vocês viram aí, estamos chique hoje. Carne moída Angus. Sensacional. Patinho, da melhor qualidade. Então, colocamos aqui, basicamente, sal, como sempre, Gonzalo. Aí vamos também colocar um pouquinho de cominho, tá? Que eles fazem, colocam bastante tempero na carne também. Então, vamos colocar um pouquinho, porque cominho, ele tem um sabor mais forte. Então, vamos colocar bem pouco. Pimenta preta, um pouquinho de extrato de tomate, sobras que eu já tinha, mas é bem pouco, tá gente, não precisa ser muito não, pouco de cebolinha e por último cebola, meia cebola é o suficiente, essa quantidade de carne que a gente tem, 300 gramas mais ou menos. Então é isso. E agora, só misturar. O aroma que tá aqui já, tudo se misturando, é sensacional. Vamos então aí, vamos deixar descansando enquanto o repolho fica pronto, que eu já vou mostrar o restante do processo para vocês, bem fácil. Bem pessoal, passaram 10 minutos aí, o repolho direto na brasa, e agora vamos virar mais 10 minutos o outro lado, que ele coloquei ele meio que na vertical. Então, minha luvinha de raspas que eu uso para o fogo de chão aqui. Só virar o repolho. Aí o Jacob, meu camarada, vai me falar depois nessa receita
polonesa brasileira, né? Se tá de acordo, você viu que a gente vai fazendo de uma maneira um pouco diferente, adaptando a receita tradicional da Polônia à nossa churrasqueira, ao nosso clima tropical, certo? Hora de tirar o repolho, continuar com a receita. Então vamos deixar esfriar ele um pouquinho para a gente começar a rechear ele com a carne, beleza? Bem, então agora sim vamos começar aí a montar. Olha como a folhinha está saindo fácil. Vocês vão reparar, chega perto aí, mostra aqui. Vocês vão reparar que ele, claro, fica nesse formato, mas a gente precisa que esteja bem articulado. Então, isso, MotoGP aqui do lado. Ó, vamos tirar essa parte para que permita que a gente consiga dobrar ele com maior facilidade, tá? Então, bem rente a folha, com cuidado, certo? Ó, pegamos a carne. Deixa eu fechar aqui, aqui, aqui e aqui. Mais uma folhinha, mesmo processo. Tá fogo médio, tá? Ó, tá 7, 8 segundos. Vamos deixar aí mais ou menos uns 20 minutinhos e depois mais 20 minutos do outro lado, beleza? Bem, pessoal, tá na hora de virar aqui. Olha a cor, que beleza. E vamos fazer o seguinte, vou colocar um pouquinho de azeite e um pouquinho de sal. E aí deixamos mais 20 minutos. Bem, pessoal, enquanto esperamos aí a nossa receita ficar pronta, fazer um brinde aqui, né? Uma vodka típica de lá da Polônia, Birova, acho que é assim a pronúncia. Um brinde aí para vocês, para o povo polonês, os amigos de lá e, é claro, a todos os inscritos também. Na Zdarovia! Saúde! Olha aí, cameraman. Bom, hein, Victor? Sucesso! Bem, pessoal, tirou aqui então. Bem, pessoal, chegou a hora tão esperada de experimentar esse prato típico da Polônia. Mas é claro que a gente vai experimentar isso harmonizando com a cerveja da Three Lions. Eles mandaram pra gente dessa vez uma Session Ale. Bem leve o amargor dela, combina perfeitamente com essa receita. Three Lions, um orgulho dessa cidade, São José dos Campos. Olha, cerveja excelente. Nossa, muito bom. Muito bem temperado. Oh, na Polônia assim que sabem comer bem, hein? O toque de cominho dá pra sentir bem. Sutil, mas dá pra sentir. Uau, muito bom. Muito bom, pessoal. Como vocês viram aí, é muito fácil de fazer. E eu nunca pensei que o repolho ia combinar tão bem. Eu já tinha visto, nunca tinha tentado essa receita. Pra falar a verdade, primeira vez. Essa combinação, muito bom, muito bom. Façam em casa. Nossa, fantástico. Muito boa essa cerveja. Bem, pessoal, esperamos que tenham curtido aí essa receita da Polônia. Tá? Esperamos que tenha contribuído aí mais uma vez com o canal, esse intercâmbio que a gente está fazendo, trazendo diferentes preparos de outros países, aproveitando que a Copa do Mundo está para começar. Então, faz em casa, compartilha com os amigos, tá? A interação nos comentários na nossa comunidade, aí no canal, no YouTube, está muito legal. A gente está fazendo muitos amigos lá, estamos respondendo todas as mensagens.
Então continuem participando, contribuindo com as suas opiniões, sugestões, enfim. É isso, pessoal. Espero que tenham gostado. Até a próxima receita. Um abraço. Saúde.